Sou caboclo do sertão. Só tenho amor no coração pra oferecer. Vai! Fala, minha gente, simbora comigo! Vai! Fala, minha gente! Fala, minha gente, minha galera, estamos aqui reunidos no sítio Veneza, porque hoje o São Pedro é aqui, olha só. E agora, gente, são exatamente 4h55 da tarde e a gente vai juntar lenha pra fogueira. Então bora lá, porque hoje tem muita novidade. Hoje é muita coisa aqui, muitas comidas, muitas gostosuras. Então se preparem que tá show, viu? Bora sim. Gente, e já começamos aqui na Zacanaíba, né? Porque vocês têm que entender uma coisa. Aqui a gente é tudo... A gente vai agora lá buscar lenha, que a gente vai fazer a fogueira, porque São Pedro, São João sem fogueira não é. É tradição aqui no sítio. 3 ninhos de bolinha, as bolinhas já estão começando a fazer ninho aqui, ó. 3, 1, 2, 3, 3. Cuidado em cobra, viu, Wesley? Que esse pau amontoado aí. Tá bom? Vai, Isis, pega. Pera, mas dá pra levar tudo. Aqui, ó. Dá mais um. Não, dá pra botar isso aqui por baixo e isso aqui por cima. Bota isso aqui, ó. Ai, mais direito. Oh, meu Deus do céu, não sabe fazer nada. Segura a carroça, Evelyn, vai quebrar o cano, olha. Pera. Vou quebrar minha unha aqui Olha o cano, vai quebrar o cano. Pessoal, cheguei, tô aqui para mostrar para vocês um pouco do nosso dia, né? De hoje é dia de São Pedro, né? Que se comemora, muitas pessoas comemoram hoje o São Pedro. Sai daqui, cachorro, esse cachorro é meio maluco, gente. Se não tiver cuidado, ele derruba a gente. Para, Bastião. Ali tá os meninos carregando, meu pai tá doente. Aí meus filhos estão tudo carregando ali para seguir ali nas tradições juninas. Aqui é o nosso dia a dia. Passando o cafezinho da tarde. Vamos lá, pessoal, vou começar aqui a fazer aqui o temperinho do... Me dê essa faca aí, por favor. O temperinho aqui para fazer um creminho de galinha. Ficar a cebola aqui. Eu só coloco cebola e alho. Aí dou uma refogada, depois é que eu vou fazer os outros temperos. Não sei se vocês fazem assim, mas aqui eu costumo fazer assim. Corta a cebola, pode ser grosseiro, porque depois eu vou passar no liquidificador mesmo. Vou colocar aqui, né, no pra mim. Aí, deixa eu só arrumar, só vai ficar.
gosto de você. Só me diga aí como é que tá aí onde vocês moram. Se tá quente, se tá frio, porque aqui tá um calor. É um sol pra cada um aqui, viu? Muito quente mesmo. Uma hora dessa já é mais de 5 horas, mas tá quente. Quente. E aqui, pertinho aqui do fogão a lenha, aí eu gosto de fazer assim, ó. Tirar aqui, dou uma mexidinha aqui na cebola e vou deixar ela dar uma douradinha. Quando ela estiver bem douradinha, eu venho e coloco o alho. Pra não queimar, né? Pra o alho não queimar. Casa de mãe, né? Tem como melhor do que casa de mãe. Principalmente na roça. Daqui uns dias, se Deus quiser, eu vou para a minha casa. Se Deus quiser. Amanhã eu vou levar vocês lá para ver como é que tá a minha casa. Um ano já. Tá com mais de um ano que nós começamos lá e paramos, né? E se Deus quiser, a gente tá se programando de novo para voltar de novo a fazer alguma coisa lá. Mas já tá bem avançado já lá o serviço, graças a Deus. Eu tenho fé em Deus que daqui para o final do ano a gente dá uma boa avançada lá no serviço. Olha, pessoal, eu tive que dar uma apressadinha aqui, viu? Porque já tá de noite já. A lâmpada aqui não tá muito boa, mas eu passei aqui no multiprocessador o frango, aí coloquei milho verde, ervilha. Aqui eu processei um pouquinho do milho verde. Vou despejar aqui. Pronto, vou despejei aqui, vou dar uma misturadinha, ó, e vou fazer o molho agora. Aqui tem uma carninha de porco, ó, botei aqui, tá aqui dando uma fritadazinha. Selando aqui de um lado, boto pra selar o outro. Daqui a pouco eu vou jogando uma alguinha dentro. E fica bem gostosinha. A alguinha com arroz ali, viu? Já trabalhando na roça pra comprar um sapato. Comprei um sapato que fui pra Curitiba. Quando chegou lá, todo mundo assim, né? Do jeito que nós estamos aqui. Só que era mais animado, né?